Foi pra ele que eu morri. Memo dele, memo dele, memo dele. Tem uma turma aí, então. Eu vou morrer. Dominating! Pega a alpha dele aqui. Peguei. Vem, tá trocando, Pode ir, eu tô com você. Pula, pula botando, velho. Gosta de bater terror, mata os caras, vem. Tomei em cima um. Tá bom. Embaixo, esquerda. Cara, tá fora, quase de você repara a queda na biblioteca. Dois caras pra biblioteca. Um tiro comigo, matei. Tem um no já da biblioteca lá do carro também, tá aqui no chão. Caralho, moleque, tá louco. Olha o cara daqui comigo. É muito burro. Você matou de fora, tu? Matou de dentro. Rampage! Tem um na biblioteca aí, tem um aí. Tava no.